Mais um vídeo que contagia no canal do Seu Careca Magia. E voltamos com o quadro mais nostálgico desse canal. Vamos relembrar agora quais foram as músicas mais inesquecíveis de 2006. Lembrando sempre que essa é uma lista pessoal. São as músicas que marcaram o meu ano de 2006 e que me trazem bastante nostalgia. Então, se alguma dessas também traz nostalgia para vocês, me conta aqui nos comentários e me conta também quais são as suas músicas inesquecíveis. Vamos que vamos, porque tem muita música legal pra gente relembrar hoje. E vamos começar já essa lista com aquela que talvez possa ser considerada o maior sucesso da carreira solo do Justin Timberlake. Sexy Back foi o primeiro single do disco Future Sex Love Sounds, o segundo da carreira solo do Timberlake, e que é um disco maravilhoso que consagrou o Timberlake como o príncipe do pop. Também não é pra menos, porque nesse disco, em parceria com o produtor Timbaland, ele produz canções de R&B com muita influência no Michael Jackson, no Prince, mostrando todo o seu talento, tanto como compositor, como intérprete, e também como performer, dançarino, porque as apresentações ao vivo das canções desse disco são simplesmente fantásticas. E Sexy Back foi um grande hit, ficou durante 7 semanas consecutivas em primeiro lugar na Billboard Hot 100, então por isso merece estar aqui nessa lista. Quem aí se lembra da Corinne Bailey Rae? Hoje ela anda um pouquinho sumida, mas em 2006 ela foi uma das grandes revelações do pop daquele ano. E sua canção Put Your Records On foi um grande sucesso, tanto na Inglaterra, seu país de origem, quanto nos Estados Unidos, chegando a conquistar 3 indicações do Grammy. A própria Corinne foi indicada como artista revelação e a música foi indicada nas categorias de melhor canção e melhor gravação do ano. O sucesso nesses dois países acabou se transferindo para o mundo inteiro. Put Your Records On também tocou muito aqui no Brasil. Eu escutei bastante e acho que você também ouviu. Então, por conta disso, o grande sucesso do primeiro disco da Corinne Bailey Rae também entra aqui nessa lista. Outro grande sucesso daquele ano, que também foi indicado a melhor gravação no Grammy, foi Crazy, do Gnarls Barkley, uma dupla formada pelo DJ Dangerous Mouse e pelo cantor CeeLo Green, que tem aquela voz de soul potente, marcante, e que embala a gente com um swing que é totalmente contagiante. Eu quero é ver quem não se pegou em 2006 cantando I think you're crazy, I think you're crazy, I think you're crazy. Ficou marcado pela era Back to Basics da Christina Aguilera. Esse disco veio com uma proposta um pouco diferente em relação aos discos anteriores da cantora, pois ela trazia uma mistura do pop contemporâneo com outros ritmos mais clássicos do pop americano, como por exemplo o jazz, aquelas músicas com big bands, o soul mais tradicional. Era um disco que, como já dizia o seu título, buscava voltar para o básico e explorar ao máximo o vozeirão da Christina. Trouxe grandes singles pra gente, no qual eu destaco Ain't No Other Man. Eu adoro esse disco da Christina. Quem também se destacou naquele ano, trazendo uma mistura muito eficiente do R&B, do soul e do jazz, foi a nossa saudosa Amy Winehouse, com a canção Rehab. Infelizmente, hoje essa música tem um gosto um tanto melancólico, já que a letra fala sobre o alcoolismo, esse mal que infelizmente levou a Amy, calou a sua voz para o mundo, um talento que a gente sente falta até hoje. Eu tive a sorte de assistir um show da Amy 4 ou 5 meses antes dela vir a falecer, e carrego essa memória até hoje porque eu adorava as canções da Amy e acho que ela faz muita falta nesse mundo. Quem também reinou naquele ano foi a nossa querida Queen Bee, Beyoncé, que estava lançando em 2006 o seu segundo álbum solo, B-Day, que teve como grande sucesso a balada Irreplaceable, que chegou a ficar 10 semanas consecutivas em primeiro lugar na Billboard Hot 100. Não é pra qualquer uma não, né? You must not know about me. You must not know about me.
Já a colombiana Shakira, naquele ano, lançou o seu sexto álbum, Oral Fixation Volume 2, que investia em canções em inglês voltadas para o mercado americano. A estratégia deu certo e Shakira se tornou um grande sucesso lá, principalmente por conta da canção Hips Don't Lie, um hit muito contagiante que eu dancei muito em 2006 e acho que você também. 2006 também foi o ano em que a Nelly Furtado lançou o seu terceiro e mais bem sucedido álbum, Lose, um disco que é um caminhão de hits que ela produziu em parceria com o Timbaland, o mesmo produtor que também produziu o disco do Justin Timberlake, que também tá nessa lista. Lose foi um caminhão de hits, um verdadeiro sucesso pop e que trouxe a Nelly Furtado pro mainstream, porque até então ela era considerada uma cantora mais alternativa. De todos os grandes sucessos desse disco, eu destaco a minha preferida e que é considerada também por muitos fãs a melhor música da Nelly Furtado, Say It Right. Já a Madonna estava em plena era com Fashions on a Dance Floor, provando que não era a rainha do pop por acaso. Um ano antes, ela tinha lançado seu 10º álbum de estúdio, justamente esse que marca essa era, e que trouxe grandes sucessos com uma sonoridade disco que remetia ao pop dos anos 70. A música que eu destaco aqui foi um single, que foi lançado, na verdade, em 2006, o segundo single desse álbum, a maravilhosa Sorry. Para fechar essa lista, eu escolhi a britânica Lily Allen, que naquele ano lançou o seu álbum de estreia Alright Still, que tinha como carro-chefe o single Smile, que eu lembro de ter escutado pela primeira vez, se não me engano, assistindo um clipe na MTV, onde eu me impressionei com o carisma da Lily Allen e também com a música, que era um pop simples, mas muito cativante. Então, por conta disso, Smile entra aqui na lista. Gostou desse vídeo? Então já se inscreve aqui no canal, deixa o seu like para ajudar na divulgação, me conta aqui quais foram as suas músicas inesquecíveis de 2006 e bem-vindos ao Clube do Pop.